Sing FM em www.singfm.com. Hoje assinalar aqui o 9º aniversário do Grupo Coral Misto Desfrutar Destinos da Aldeia do Roquenho e Gasparões. Uma hora sensivelmente depois da hora marcada, mas pronto, dá para perceber este ensaio de som e também a temperatura. Vamos começar e para já dizer que cada grupo vai cantar 4 modas. Vou atuar de acordo com a ordem que está no cartaz que eu penso que vos foi distribuído. E não se esqueçam os representantes dos grupos para virem aqui receber as lembranças que o Grupo Coral Misto Desfrutar Destinos tem para vos oferecer. O Sr. Alcebiades, o Silvino Veras, a Perpétua Gregório, o Joaquim Correia, o Joaquim Maximino, Joaquim Manuel Lança, Vítor Lança. E não se esqueçam os representantes dos grupos para virem aqui receber as lembranças que o Grupo Coral Misto Desfrutar Destinos tem para vos oferecer. Vamos iniciar. Muito obrigado, sim. O Coral Desfrutar Caminhos de Gasparões e Aldeia de Roquenho. Eu pegava nas palavras do Sr. Damas, que referiu que houve silêncio, precisamente para vos apelar a isso mesmo. Apelava a que houvesse silêncio. Como eu costumo dizer, o canto alentejano é como o fado. Estratégia particular, porque nós temos sempre as povoações muito concentradas, não é? Nós temos o campo e as aldeias e a vila. E aqui não é bem assim, porque há um fenómeno aqui de minifúndio e aqui nos Gasparões, na aldeia de Roquenho, temos ali, temos os Gasparões também aqui perto da Abogaria, há uma certa dispersão, não é? Aqui das habitações e dos montes, é uma zona um bocadinho diferente. E estas pessoas reúnem-se aqui e tiveram esta ótima iniciativa. É muito importante que façam isso por várias razões. É muito importante, em primeiro lugar, que as pessoas se juntem e façam coisas em conjunto. Porque isso é um sentido de comunidade, de vivermos em comum. Isso tem muito valor. Nós sozinhos não somos nada, só juntos é que podemos fazer alguma coisa. E depois, porque este grupo, como os outros grupos também, representa o mais profundo da nossa alma, da alma do Baixo Alentejo, do canto, que é uma expressão própria aqui da nossa terra, da nossa região, e nós não podemos deixar perder isso. Temos que mostrar, temos que divulgar, temos que passar também para as novas gerações. É um trabalho que se tem que fazer e que é muito importante, e por isso estes encontros acabam por também dar aqui força a todos para continuarem a fazer esse trabalho e realçar a sua importância. Nós aqui em Freio do Alentejo somos o concelho que tem o maior número de grupos corais. Temos 12 grupos alentejantes em atividade. Consegue que tem mais. Portanto, é uma manifestação que está muito enraizada na alma do nosso povo. E ainda bem que assim é. E por isso, como há muitos grupos, há muitas atividades também, atividades culturais diversas e também dos grupos. Eu vim aqui para vos cumprimentar, enaltecer, elogiar e dar força, dizer que continue, contam com a nossa colaboração também, sempre que isso é necessário. Mas hoje há, no Conselho de Ferreira, mais manifestações culturais diversas. Está neste momento a decorrer várias coisas em Ferreira, da Associação Baú dos Talentos. Esta noite vai haver também um grande espetáculo musical em Ferreira, que eu convido todos que puderem ir. Vai ser uma coisa inédita, com uma orquestra de jovens prodígios das Filipinas, que vêm do outro lado do mundo, que se vão juntar também
com grupos de cá e fazer um grande espetáculo esta noite no Jardim Público em Ferreira. Esta tarde também está a haver um encontro como este, de outra terra muito característica e muito especial do nosso concelho, que é Santa Margarida do Sado, que é uma terra que tem água, que tem rio, que tem o rio Sado. Nós aqui estamos mais do lado do Sequeiro, não é? Ali estamos do lado do rio Sado. E eu tenho que lá ir também, compreenderão que eu tenho que ir todas as nossas terras e todas as nossas populações. Também tenho que estar com elas. Portanto, estava aqui para vos dar esta mensagem de amizade, de colaboração e de força. Irei agora a seguir também aos outros sítios, também para estar com as outras pessoas, que no fundo são pessoas também da nossa comunidade, do nosso concelho. Portanto, bem-ajam a todos, aos que organizaram isto, aos que vieram de fora, aqui, que também contribuem para o engrandecimento destas realizações. Estão todos de parabéns, continuem, felicidades e bem-ajam a todos e saúde para todos e muito obrigado. Portanto, como percebem, é uma prenda oferecida pela Câmara Municipal, uma pela União das Freguesias de Ferreira e Canhestros e outra pelo próprio grupo Desfrutar Destinos. Nosso amigo Vítor receber então as três prendas, que também traz uma prenda para o grupo Desfrutar Destinos. Muito obrigado, Vítor. Obrigada, o prazer é meu. Aqui, vê lá, mostra lá a minha prenda, por favor. Não, não é nada, meu Deus. É uma prenda de cortiça, que ela é de Jana, de cortiça. Às suas afilhadas, as rosas de março. A Ana. Eu? Do Margem do Alqueva de Moura, não é? Para ali para o mês, faz a favor. Ai, vamos sim. Fumando o meu cigarro e vou cumprindo o meu horário, deitando a semente à terra. É tão grande o Alentejo, tanta terra abandonada, a terra que dá o pão para esta nação, devia ser cultivada. Tejido sempre esquecido, e quatro modas, a última delas, a primeira vez, foi cantada em palco. Posso ser o ensaiador também. Um grande abraço, amigo Zé. Chama ao palco a seguir o grupo coral feminino da Casa do Povo, de Nossa Senhora das Neves, que eu já tive a oportunidade de ouvir cantar uma vez num programa da Rádio Singa. Não sei se algumas delas se lembram, um programa que fizemos nas Neves e desde essa altura nunca mais as ouvi. O nosso país. Então, para todos vós, ó meu lindo Portugal. Tu bem podias repartir com quem não tem. Tu rico ficavas rico, tu rico ficavas rico. E o pobre ficava bem. Oh, meu lindo Portugal, não me deixam produzir. Tanta terra abandonada, tanta fábrica fechada.
coisa igual. Muita fome vai haver, quem manda não quer saber. Oh, meu lindo Portugal. Sing FM em www.singfm.com. Sing FM em www.singfm.com.